Desbundar não é mostrar a bunda. Desbundar é exatamente uma metáfora que alude à mudança radical de comportamento. Gato preto cruzou a estrada, passou por debaixo da escada, e lá no fundo azul, na noite da floresta, a lua iluminou. Voltas da roda, festa, vira, vira, vira. Nos anos 70, os projetos artísticos davam ênfase à transgressão. Transgressão essa ligada à mudança de comportamento e que implicava no humor, na irreverência e no assinte. Mudam valores, muda o jeito de ser, muda o jeito de estar. É o desbunde. Por aí, eu não vi não. Você viu o cabeção por aí? Eu não. Você viu o cabeção por aí? Eu não vi não. Se aborreça, moço, da cabeça grande. Você vem, não sei de onde, fica aqui, não vai pra lá. Esse negócio da mãe preta ser leiteira já encheu sua mamadeira, vai mamar no outro lugar. Oi, xoxo, a cada matada. Oi, xoxo, a, não me canso de falar. Xoxo, a, o meu galho é na Bahia. Xoxo, a, o... Ah, gravata já me laçou. A gravata já me empurrou. Amém. A moderna, um bonito sensual. O telefonista que a distância já morreu. Meu coração é o eu que não me sento no trono de um apartamento com a boca escancarada, cheia de dentes, esperando a morte chegar. Aqui fala Big Boy apresentando With What Shall I, With What Shall I. And one, and four, that's right children. Good night, ladies. No momento assim que o governo radicalizou. Ladies, good night. Do it like Papa does it. It's time to say. Paradoxalmente, foi o momento em que surgiram os croquetes. Go! So, need a dancer, huh? Life is a cabaret. Eu não tenho culpa de ser chique assim. Eu nasci assim, eu vou morrer assim. À meia-noite, no Vaticano. Estou a censura se tocar. Quando se tocou. Sem croquete. E assim eu ia me chamar. Sem quanto morre a barca. Me chamar. Sem quanto morre a barca. Vamos passear na avenida. Vamos passear nas veredas no alto, meu amor. Todo dia chega de luz. Homem tem que ser durão. Se ela não chegar agora, não precisa chegar. Hoje eu vou embora. Hoje eu passeio. Herdou as cinco. Os sequestros, as prisões, desaparecidos, torturas, exílios. Caetano e Gil embarcados para Londres com as cabeças raspadas pelos militares. Chico Buarque em Roma, 99 parlamentares caçados. A esquerda com suas tendências está acuada. Entre elas a esquerda festiva. E dela, da sua anarquia, surge um tabloide que vai incomodar muita gente e encantar o Brasil. Nasce quase como uma farra de Ipanema. Mais uma. Logo ganha áreas de confronto, contestação, protesto. Como não consegue matá-lo de forma rápida, ganha musculatura e faz do humor e da ironia algo muito sério. Com ele o jornalismo, a publicidade,
os costumes e o nível da hipocrisia nacional sofrem um abalo. O Brasil nunca mais será o mesmo. Amanhã vai ser outro dia. Hoje você é quem manda. O Pasquim chega às bancas com uma fórmula simples: humor, ironia, uma entrevista como carro-chefe, bastante ilustração, textos curtos, frases de vários sentidos. Põe um arco-íris na sua moringa. Fique lelé da cuca num dia de sol. Praia de Ipanema, Simonão sorrindo. Vai na Montenegro, toma um chope e sai. Põe um arco-íris na sua moringa. É lúcido, é válido, inserido no contexto. Que eu não tenha nome muito natural. Caminho procurando pela moça gal. Papo com o Bidê. Bênção universal. Charles precisa voltar pra ficar. Eu ouvi, diria isso e aquilo. Um quilo mais daquilo, um grilo menos nisso. É disso que eu preciso, ou não é nada disso. Eu quero é todo mundo nesse carnaval. Eu quero é responda, não me procure e não se esconda, não diga nada, saiba de tudo, fique calada, me deixe mudo, seja no canto, seja no centro, fique por fora, fique por dentro, seja o avesso, seja metade, se for começo, fique à vontade, não me pergunte, não me responda, não me procure e não se esconda, não diga nada, saiba de tudo. Peixe espada, peixe luz, dance bárbaro Jesus. Tem um grupo de teatro. O que é um grupo de teatro? A gente é um grupo de teatro. O nome desse grupo é Asdrúbal Trouxe o Trombone. Asdrúbal Trouxe o Trombone é um nome, né? Como tem, por exemplo, The Beatles tem The Asdrúbal Trouxe o Trombone. O que é um grupo? O que diferencia isso das outras coisas? Não adianta reprovar o seu aluno se ele não brinca de cabra cega, como todo corpo docente espera. Por um momento que eu estou mais frágil, eu vou escolher as minhas próprias dúvidas. Porque não é sofrer menos que me interessa. São gente que a gente, de repente, comprova que a gente está falando e está sendo ouvido, e está ouvindo. Aí, eu achei ótimo. Regina. Ah, mas... É, eu tô achando ótimo, tô adorando. Tô adorando tudo, estamos tentando melhorar nossos voos. É, com a ajuda de todos, nós vamos chegar lá. Você que fuma e não traga, e que não paga pra ver. Manda você pra tonga da mironga do Caburetê. Pra tonga da mironga do Caburetê. Pra tonga da mironga
Oscar. Ah. Que pousou em sua sopa. Eu sou a mosca que pintou pra lhe abusar.